temerá o rei. Deveria saber o valor de ser amado, mas por outro lado, o bem que eu quero fazer de fato. Som do céu chegou, chegou, brilha forte, resplendor. Boa noite, queridos ouvintes, boa noite, mesa. Estamos aqui mais uma terça-feira, pela graça de Deus. Programa Som do Céu, aqui da Rádio da Capela 105.9 FM. Um programa da Igreja Destino, a Igreja Destino que fica ali, já vou passar o endereço para não esquecer. Aqui em Valinhos, na rua Luiz Carlos Brunello, número 58, Chácara São Bento, Valinhos. Se quiser fazer uma visita pra gente ali. Amanhã é Santa Ceia, quarta-feira. O culto começa às 7h30. E temos culto também no domingo. 2 cultos, às 10 da manhã e às 18 horas. E vamos apresentar. Hoje temos aqui... É uma convidada ilustre, né? Ilustre, né? Primeiro vamos aqui com o nosso pastor Edinho. Uma Fala, boa Edinho. noite a todos, boa noite, mesa. Graça e a paz do Senhor a todos os ouvintes. Mais uma terça-feira que nós estamos aqui para conversarmos um pouco sobre a palavra de Deus. Estou muito feliz. O time está um pouco desfalcado hoje, mas ganhamos Reforço, viu? um reforço de peso aqui hoje. A Daça Beatriz Dionísio. Grande Daça. Dá um alô pra galera aí, Daça. Boa noite, boa noite. Boa noite, boa noite. E vamos que vamos. A gente vai de música agora. Daqui a pouco a gente volta, a gente fala um pouco dos nossos apoiadores. E vamos falar da palavra, que é o que nos interessa. Vamos de música. Abraço. Junto ao poço estava eu, quando um homem judeu viu a sede que havia em mim. Sem me ouvir, conheceu e me ofereceu uma água que jorra sem fim. Dá-me de beber, pois tenho sede. Não quero mais buscar
em outras fontes. Não precisarei aqui voltar pra minha sede saciar, uma vez que eu já ouvi Deus falar. Tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Junto ao poço estava eu, quando o homem judeu viu a sede que havia em mim. Sem me ouvir, conheceu e me ofereceu uma água que jorra sem fim. Dá-me de beber, pois tenho sede. Não quero mais buscar em outras fontes. Não precisarei aqui voltar pra minha sede saciar, uma vez que eu já ouvi Deus falar. Tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Dá-me de beber, pois tenho sede. Não quero mais buscar em outras fontes. Não precisarei aqui voltar pra minha sede saciar, uma vez que eu já ouvi Deus falar. Dá-me de beber, pois tenho sede. Não quero mais buscar em outras fontes. Não precisarei aqui voltar pra minha sede saciar, uma vez que eu já ouvi Deus falar. Tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Tu és por quem a minha alma esperou, a fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. Quero beber do teu rio, Senhor. Sacia minha sede lá no meu interior. Eu quero fluir em tuas águas. Eu quero beber da tua fonte.
a fonte da vida que me encontrou. És o dom de Deus, o Messias, o meu Salvador. E voltamos. Vamos lá, vamos para os nossos apoiadores que têm nos ajudado, têm nos abençoado aí. Nosso Eric, né? Nosso grande amigo Eric. Belo Burger. Belo Burger. O melhor hambúrguer da região, com certeza. Esse é top demais. Temos também Milk Moo. Milk Moo é Milk Moo, né? O milkshake. O melhor que tem na região, no mundo. E o negócio é gelado, hein? Chique no último. DN, assessoria, acessórios e eventos. Mar de Promessas, nosso parceiro também. Wilson. E nosso pastor Marcos, né? Da Arte Animal, que tá sempre aí nos ajudando. E hoje tá fazendo uma falta aqui, né? Cara, gente boa, né? Gente boa, gosto dele. Só quando acorda dá trabalho, né? E vamos para mais um programa aí, né, nosso pastor Éder. Amém. Graça e paz novamente. Hoje vamos falar um pouquinho sobre um tema, não sei se é desafiador, mas é pertinente, sempre constante e faz parte das nossas vidas. E o tema é bem diferenciado, mas sim, foi um desafio hoje com a minha filha, né? Pensando sobre esse tema. E o tema é a isca do diabo. Como vencer as armadilhas de Satanás. Então, olha o que diz 1 Pedro 5, do 8 ao 9. Sede sóbrios e vigilantes. O diabo, vosso adversário, anda em derredor como leão que ruge, procurando alguém para devorar. Resistam-lhe, firmes na fé. Jesus disse também em João 10:10, o ladrão vem somente para roubar, matar e destruir. Eu vim para que tenham vida e a tenham em abundância. Então, falar sobre a isca do inimigo, a isca de Satanás, a gente precisa saber que nós estamos num campo de batalha, que a nossa mente ela é um campo de batalha, e não é uma batalha, né, Daça, onde eu digo assim, eu vou escolher se eu vou guerrear ou não. Eu não quero batalhar. Hoje eu vou batalhar. Eu vou para a guerra, não vou para a guerra. Não, essa batalha nós estamos, querendo ou não, nós estamos em constante batalha, em constante guerra. Então, um dos erros é nós imaginarmos que o inimigo ele vai aparecer para nós de uma forma mirabolante, gigante, né? Mas ele vem através de nós. Uma das armas e das coisas, né, da forma como o enganador trabalha, mentiras, acusações, ofensas, medo, orgulho, sedução do mundo, falta de perdão. Se você lembrar lá em Gênesis capítulo 3, a serpente não obrigou Eva a pecar. Ela apresentou uma mentira. Então é sobre isso que nós vamos falar, a isca do inimigo. Ele não vai te obrigar a pecar, não vai te obrigar a errar, mas vai te apresentar uma meia-verdade, que é a mentira do mesmo jeito, que é pior do que a mentira, para tentar nos seduzir, nos enganar, para que o propósito eterno que já foi estabelecido para as nossas vidas, aquilo que Deus já planejou para cada um de nós, que já está estabelecido nos planos eternos, não se cumpra sobre nós. Então, cada ser humano nasceu para um propósito, nasceu com um objetivo,
nasceu para uma vocação. Cada um de nós temos uma vocação e uma missão que nós precisamos cumprir e devemos cumprir espiritualmente, que vai refletir sobre tudo que nós fazemos. O nosso arqui-inimigo, Satanás, ele sabe. Ele não sabe todas as coisas, não sabe o futuro, mas ele olha, ele observa os movimentos e ele imagina o que está acontecendo. E quando nós estamos no caminho e estamos prestes a florescer ou a exercer aquela missão, aquele propósito para o qual nós fomos criados, ele vai usar de muitas formas, de seduções, de armadilhas, de tentações para barrar a nossa vida, para nos aprisionar, e ele vai trabalhar contra a nossa mente para que a gente não alcance o propósito, ou para que a gente se iluda. Então, uma das orações que nós devemos fazer sempre, e que eu faço: Senhor, nos livra de toda ilusão, nos livra de toda tentação, né? De toda ilusão, porque nós estamos num tempo em que as ilusões, sabe, a falsa verdade, a meia verdade, o falso ensino, aquilo que parece que é de Deus e não é de Deus, nós estamos num tempo de uma ilusão absurda. E se nós não tivermos discernimento, entendimento da palavra, e a palavra não encontrar a raiz em nossa mente, em nossos corações, nós caímos no engano. Em 2 Coríntios 2,11 fala assim: para que Satanás não alcance vantagem sobre nós, pois não ignoramos os seus desígnios. Muitos cristãos não caem por falta de amor a Deus, mas por ignorarem as estratégias do inimigo. Eu vou repetir: muitos cristãos não caem por falta de amor a Deus, mas por ignorarem as estratégias do inimigo. Então nós vamos estar conversando um pouquinho nessa noite sobre isso. Já lembrando, né, a gente vai falando aqui, vai vindo os versículos na cabeça da gente, na nossa mente. Em Judas fala que ele seduziu ou enganou os anjos. Na palavra nós vamos encontrar isso, que a terça parte dos anjos foram enganadas por Satanás. Então, já dando um ponto aqui, passando a palavra para a Daça, se Satanás enganou a terça parte dos anjos que estavam na glória, que contemplavam a Deus, quem somos nós, sem Jesus e sem a palavra, para não sermos iludidos, para não sermos enganados? Então essa é uma conversa, né? Em alguns instantes, uma meia hora, 40 minutos que nós vamos estar conversando aqui, da preocupação que nós devemos ter. Gostaria de ouvir um pouco você, Adassa, minha filha primogênita, minha princesa. É isso mesmo, né? A gente às vezes pensa que Satanás vai vir grande, vermelho. A gente tem aquela imagem de chifrinho, de rabinho. Tridente. Mas se o pecado tivesse cara de pecado, se a mentira tivesse cara de mentira, seria muito mais fácil. Eu estou estudando isso na escola, né? Uma falácia. Uma falácia é um argumento que tem cara de verdade, mas que a gente precisa identificar muito bem a estrutura para saber que não é uma verdade. E a gente precisa tomar muito cuidado realmente, porque o pecado, ele vem pequeno, primeiramente. Pequeno com aqueles pensamentos. Vai ser só uma vez, Deus vai te perdoar depois, mas um abismo vai puxando o outro, e quando a gente vê, a gente já tá lá no fundo e é muito mais difícil para voltar, e a gente tem muitos pensamentos de que talvez o Senhor não vai perdoar a gente, ou de que nós não somos dignos, e realmente não somos. É tudo pela graça. Sim. Por enquanto é isso. Graças a Deus. E uma das maiores iscas do diabo é a ofensa. Mateus 24:10. Nesse tempo, muitos hão de se escandalizar, trair e odiar uns aos outros.
Uma das principais armadilhas de Satanás é a ofensa. Por quê? Pessoas feridas, elas param de servir, abandonam relacionamentos, deixam a igreja, perdem a alegria. Efésios 4, 26 a 27. Não se põe o sol sobre a vossa ira, nem deis lugar ao diabo. Guardar mágoa é abrir uma porta espiritual. Então nós temos na palavra de Deus, contra as ciladas do diabo, a orientação de Paulo quando ele escreve aos Efésios, no capítulo 6, é: revesti-vos de toda a armadura de Deus, para que poderes ficar firmes contra as ciladas do diabo, cingindo-se com a verdade, com a couraça da justiça, calçando os pés com a preparação do evangelho da paz, o escudo da fé, o capacete da salvação e a espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Então a palavra, Paulo escreve, dizendo assim, que nós já fomos abençoados com todas as sortes de bênçãos espirituais nas regiões celestes. Os filhos de Deus já foram abençoados com todas as sortes de bênçãos espirituais nas regiões celestes. Como é que nós alcançamos essas bênçãos? Se não fomos abençoados com todas as bênçãos, com toda a sorte de bênçãos, nós alcançamos essas bênçãos por meio da fé. E Efésios está dizendo para nós que existe uma armadura. E não é... Como é que eu posso dizer? Ela é opcional, mas se você não vestir, você vai ser atacado e você vai ser atingido. Sim. Então, existe essa armadura. E a palavra diz que vem os dardos inflamados de Satanás. Imagine aqueles filmes de Troia, aqueles filmes antigos de guerra, quando tinha aquela flecha que eles mergulhavam no petróleo, no querosene, não sei qual era a química da época, tacavam fogo e lançavam aqueles dardos inflamados contra os inimigos. O que acontece? Às vezes nós fraquejamos um pouco no escudo. Nós colocamos a armadura e de vez em quando a gente não coloca a armadura direito, como se deveria fazer. E algumas flechas, alguns dardos inflamados passam pelo escudo e pega o nosso ombro. Vamos dar um exemplo aqui. Está segurando o escudo de mau jeito e veio um dardo inflamado. Você deixou o ombro desprotegido e aquele dardo inflamado pegou o seu ombro. Então, o que nós fazemos agora? Quando a flecha passa pelo escudo e nos fere, existe uma segunda ferramenta, que é a espada do Espírito. Então nós arrancamos a mentira que foi lançada, um dardo inflamado é uma mentira lançada por Satanás, que nos atingiu. E essa mentira ela só é arrancada pela espada do Espírito, que é a palavra de Deus. Então, quando nós temos discernimento espiritual, estamos revestidos da armadura, temos o escudo, temos a espada do Espírito. Essa espada, quando Paulo está falando sobre essa armadura, é uma espada de combate corpo a corpo. Não é aquela espada de espadachim gigante, aquela espada de ninja, não. É uma espada curta, de 30 centímetros. Então essa espada era usada justamente para o combate corpo a corpo, e quando algum dardo inflamado atingia a pessoa, essa pequena, uma faca grande, uma espada pequena, era usada para tirar esses dardos inflamados. E o importante de quando nós arrancamos a mentira de nós pela palavra, tão importante quanto nós tirarmos a mentira que foi lançada por Satanás, é nós substituir esta mentira pela palavra, pela verdade. Então as mentiras do inimigo guerreiam contra a nossa identidade em Cristo. Guerreia contra o que você sabe sobre Deus. Então, o que nós sabemos sobre Deus? O que nós conhecemos sobre Deus? O que nós aprendemos sobre o Evangelho? O que nós aprendemos sobre Cristo? Então, quando ouvimos a mentira,
Na verdade, quando damos ouvido à mentira, nós criamos uma arena na nossa cabeça. De alguma forma, meu caro ouvinte, quando você deu ouvido a uma mentira pensando que era verdade, por querer ou sem querer, ela cria em nossa mente uma arena, um campo de batalha, onde o inimigo é capaz de guerrear contra a mente de Cristo. Olha só o que nós estamos falando aqui. O diabo nunca pode vencer a Deus. Sim ou não, mesa? Sim. Ele não pode, de forma nenhuma. Então as mentiras, elas guerreiam contra o quê? Contra Deus, e podem enfraquecê-lo dentro de nós. Então existe um tempo em que o que pensamos e determinamos afeta o resultado do que Deus deseja. Então, recapitulando, a nossa mente é uma arena de batalha, e essa batalha ela ganha força quando nós, por um descuido, damos ouvido a uma mentira. Então Satanás ganha força na nossa mente porque as mentiras que ele lança sobre nós guerreiam contra aquilo que nós sabemos de Deus, vão trabalhar contra a nossa identidade em Deus e enfraquece aquilo que nós sabemos de Deus. Vai enfraquecendo, vai minando porque nós damos ouvido a uma mentira. Então existe um tempo em que esses pensamentos e aquilo que nós determinamos afeta o resultado que Deus deseja, porque há um desejo de Deus para a nossa vida, há um plano de Deus para a nossa vida, há a gente planeja o nosso dia, nós fazemos planos, nós temos os nossos sonhos, mas é bem verdade também que Deus tem um plano do dia para a nossa vida. Então, melhor do que pedir para Deus abençoar os meus planos, é: Senhor, qual o teu plano? Porque o plano de Deus é melhor. O plano de Deus é melhor. Então, no capítulo 7, verso 13 de Marcos, Jesus dizendo aos escribas e fariseus, dizendo assim: vocês, por suas tradições, vocês invalidaram a palavra de Deus. Então, olha as armadilhas de Satanás e o quão perigoso é isso. Por quê? Porque pode invalidar a palavra de Deus dentro de nós. Porque quando nós acreditamos numa pequena mentira, por querer ou sem querer, nós damos poder ao mentiroso. E quem é o mentiroso? É Satanás. Então é possível, através de valores religiosos mal aplicados, que não são fundados na mente de Cristo, eu posso minar o poder da palavra de Deus. Então a gente, quando aplica os fundamentos da palavra de uma forma errada, nós somos fracos no conhecimento de Deus. Quando a palavra não é bem fundamentada em nós, nós somos fracos no nosso combate contra as astutas ciladas de Satanás. Então há uma necessidade de nós fortalecermos a palavra de Deus em nossa mente, em nosso coração. E o escudo da fé é esse escudo que absorve, extingue a mentira. E a fé, essa fé não é uma fé de eu acredito, é uma fé que ela é embasada na palavra de Deus, descobrindo então a natureza de Deus. A gente tem uma clara percepção de quem Deus é, porque nós temos uma fé embasada, baseada na palavra de Deus, de tal forma que a nossa fé ela é tão estruturada que nós extinguimos com a mentira de Satanás. Amém ou não amém? Amém. Então toda mentira do inimigo é para minar a nossa posição em Cristo. Amém? Amém. É isso, Daça?
Fala mais um pouquinho. Eu acho que isso também fala muito sobre disciplina, né? Porque pra gente estar firme realmente nessa guerra que a gente vai ter, a gente precisa estar realmente ali focado na palavra, estar lendo, estar orando, estar em uma vida realmente de acordo com a palavra do Senhor. E a gente realmente no começo, assim, não vai ter vontade de orar, de ler a Bíblia. Se a gente ficar esperando essa vontade vir, a gente não vai fazer nunca. Então, isso fala bastante sobre essa disciplina de fazer mesmo não querendo. Porque Satanás, ele não tem um dia de folga, não tem um dia que ele não vai fazer. São todos os dias. Então, a gente tem que também, com certeza, pela fé, mas com disciplina. Disciplinas espirituais para mantermos a nossa fé, né? Sim. E a perseverança e em constante guerra, né? A gente está em guerra. A gente não se entrega e a gente persevera. Então a gente escuta, né, o que Jesus disse: orai e vigiai para que não entrais em tentação. Então, falando sobre as armadilhas de Satanás e sobre o quanto que ele tenta dominar a nossa mente, e é interessante nós pensarmos sobre isso, porque, como já foi falado aqui, né, se ele viesse com um tridente, chifrinho, de rabinho, aquela cara de diabo feia, a gente sairia correndo, a gente gritaria: sangue de Jesus tem poder, sai para trás de mim, Satanás. Mas quando ele vem com roubo, quando ele vem com imoralidade, quando ele vem com dúvida, mentira, a gente percebe. Quando ele vem exagerado, a gente percebe o ataque, percebe as ciladas, as armadilhas. Mas quando ele vem disfarçado de Jesus, quando ele se disfarça de Jesus, e quando ele se faz como um anjo de luz, como diz lá em 2 Coríntios 11, verso 14, a palavra diz que ele se faz como um anjo de luz. Quando ele vem com sugestão de dúvida e porque tem aparência de humildade, é recebido pelos crentes. Então nós estamos falando da isca, estamos falando mais de armadilha do que isca aqui, né? Já é uma armadilha. Quando vem com aquela carinha de humildade, com aquela aparência de humildade, os crentes recebem como se fossem de Deus. Paulo disse uma coisa a Timóteo: lute sua guerra, lute de acordo com as profecias que foram dadas a seu respeito. Tome a palavra do Senhor e lute a sua luta. O seu destino está do outro lado da guerra. Então, quando o inimigo ele aparece escancarado, aí a gente percebe, a gente discerne, né? Mas quando ele vem disfarçado, porque se Satanás vier com uma casa para colocar na sua cabeça, você fala: sai fora, o sangue de Jesus tem poder, eu te repreendo agora. Mas quando ele vem com um cisquinho, uma pedrica, então é isso que ele faz: ele põe uma pedrinha, um dia, uma pontinha de mentira ali, bem pequenininha, que você nem percebe, e você deu crédito àquela mentira. No outro dia ele vai pondo outra pedrinha, outra pedrinha, outra pedrinha. A hora que vê, ele constrói uma casa. Aí quando você vai dormir à noite, ele sai da casa para atormentar sua mente. E ele é paciente. Ele é paciente. Ele é espírito. Ele não cansa. Então, a gente tendo ciência dessas coisas, conhecendo o nosso inimigo, estamos conhecendo um pouco hoje. Estamos falando o básico aqui, né? Sim. Mas para despertar o entendimento daqueles que nos ouvem, de que não é brincadeira.
Tem muitas pessoas que entram em depressão, e não estou falando da depressão natural, porque existe a química do corpo, a falta de algumas vitaminas que levam a pessoa a uma depressão, e às vezes um exercício e beber um pouco de água a mais já resolve. Mas estou falando daquela depressão que é sugestão de Satanás. Por causa da mente. Porque não sabe quem é em Cristo. E porque foi dando ouvidos a mentiras, após mentiras pequenininhas, que foi construindo uma fortaleza de Satanás na nossa mente, que só é destruída por Cristo. 2 Coríntios 10, versos 4 e 5, diz assim: pois as armas da nossa guerra não são terrenas, mas poderosas em Deus para destruir fortalezas. Destruímos vãs filosofias e a arrogância que tentam levar as pessoas para longe do conhecimento de Deus. E dominamos todo pensamento carnal para torná-lo obediente a Cristo. Então nós destruímos vãs filosofias. Então, pois as armas da nossa guerra não são terrenas, mas são poderosas em Deus para destruir fortalezas. Quais fortalezas o apóstolo Paulo está falando? As fortalezas que nós construímos na nossa mente. Pensamentos que pode ser que você esteja me ouvindo e que você tenha um pensamento estabelecido sobre determinado assunto, ou sobre Deus, ou sobre a igreja, sobre a palavra, e esse pensamento seu está tão definido, tão bem estruturado, que você ainda não pôs ele à luz da palavra para saber se aquilo que você pensa sobre Deus é a verdade. E essa fortaleza precisa ser destruída para que a gente possa vencer essa barreira da batalha contra o inimigo e ir para Efésios capítulo 2, que diz assim, que ele nos fez assentar nas regiões celestes com Cristo, acima de todo principado, potestades e dominadores do mal. Então, esse lugar que nós estamos. Então, se nós estamos acima, é porque quer dizer que eles estão abaixo. Então, nós falamos com as potestades e com os dominadores do mal como quem fala olhando para baixo. Porque nós estamos assentados nas regiões celestes com Cristo. Então, essa é uma posição espiritual da igreja, daqueles que nasceram de novo e que são filhos de Deus agora, que nós estamos assentados juntamente com Cristo, porque o governo está sobre os seus ombros. É Cristo quem governa sobre todas as coisas. E foi-lhe dado todo o poder nos céus e na terra. Então nós estamos inseridos em Cristo porque nós somos o corpo de Cristo, nós somos a igreja, a noiva do Cordeiro. E como noiva e como filhos de Deus, ligados ao cabeça que é Cristo, nós estamos numa posição espiritual de autoridade e que isso deve e precisa refletir sobre as nossas ações, e a batalha na nossa mente, ela precisa ser estruturada e não é uma batalha que nós não vamos vencer. A palavra diz o quê? Que em Cristo nós somos mais do que vencedores por aquele que nos amou. Então nós já vencemos. Percebe, olhando agora para a nossa vida e para o nosso país, o quantas pessoas não vivem como mais do que vencedores por causa da mente? Porque tá tendo uma batalha, e nessa batalha as mentiras de Satanás estão estruturadas de forma que estão vencendo. Então nós estamos falando sobre o quê? De ser diferente? Não. Não somos chamados para ser diferente. Vamos ser original. Não. Nós estamos sendo chamados para sermos autênticos. E não um autêntico da boca para fora. Sermos um autêntico segundo o que Deus planejou para nós. Amém ou não amém? Amém. Mais um pouco, Odassa? Acho que é isso, só mesmo.
Tem que acrescentar. Vamos de música então, Bora, Li? vamos de música. Pois nós voltamos falando um pouquinho mais sobre as armadilhas de Satanás e quais são os planos de Deus e o que Deus espera de nós e qual é a porção que nós temos acesso e que às vezes nós não usufruímos porque somos guerreados na mente para não alcançarmos aquilo para que fomos projetados. Amém. Vamos de música, já Bora. voltamos.